descobrir. Que legal! Posso aprender. Ah, isso é bom. Posso adivinhar de um jeito divertido. Clock é nosso amigo, ele é super legal. Com perguntas divertidas, eu aprendo. Esse cara é animal. Clock, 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 clock. Clock, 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 clock. Clock. Descobrindo com Clock. Oi, amiguinhos! Hoje nós vamos brincar com objetos! É muito fácil, é só com objetos que você usa ou vai usar na escola, tá? De um lado da tela, você vai ver um objeto meio escondido. Do outro lado, você vai ver três fotos de objetos. Qual desses objetos corresponde ao objeto escondido? Ai, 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 será que você vai adivinhar? Posso começar? Pode! Então lá vai! Olha lá, um lápis, um pincel e uma caneta. Qual desses três será que está escondido aí do lado, hein? É o lápis! Pra gente desenhar e fazer a lição. Um compasso, um giz de cera e uma lapiseira. Qual será? Ah, é o giz de cera, pra deixar o desenho bem colorido. Lápis de cor, giz de lousa e pincel atômico. Acho que é o... Não, peraí. Ai. Pincel atômico? Legal. Cuidado para não sujar a roupa, hein? Borracha, cola e tinta. Ah, esse eu acho que eu sei. Será que eu sei? É a borracha, para apagar quando a gente erra. Massinha, estojo e glitter. Será que é o glitter? Não, peraí. É o estojo. Esse eu fiquei meio atrapalhado. Tesoura, apontador e barbante. Epa, agora complicou. Apontador. Ah, lembrei que eu preciso apontar meu lápis. Carimbo, grampeador e clips. Quem vai acertar essa? Essa tá fácil. É o grampeador. Ai, meu dedo. Brincadeira. Mochila, uniforme e lancheira. Que fome. Acho que é... Deixa eu ver... Lancheira. Aí na hora do lanche você abre aqui e pega... Quem pegou meu lanche? Papel, régua e caderno. Quem tá escondido aí do lado? Acertou quem disse? Caderno. Pra anotar a lição da escola. Livro, computador e tablet. Esse não tá fácil, não. Quem será que tá aí escondido? É o tablet. Com ele você assiste os meus vídeos. É isso aí, turma! Hoje a gente brincou com os objetos da escola. Eu não lembrava que eram tantos objetos assim. Legal! Mas não para por aí, não. Tem um montão de outros vídeos pra você assistir e a gente vai brincar muito mais, tá legal? Então fica com um beijo do Plock! Tchau! Posso descobrir. Que legal! Posso aprender. Ah, isso é bom. Posso adivinhar de um jeito divertido. Plock é nosso amigo, ele é super legal. Com perguntas divertidas, eu aprendo. Esse cara é animal. Plock, Plock, Plock.